Olá, amigo mecânico. Fernando Landulfo, seu consultor técnico, novamente aqui com você. E o assunto que nós vamos tratar hoje é manutenção preventiva. Todos nós sabemos que a manutenção preventiva é de extrema importância para a segurança dos ocupantes do veículo e também para prolongar a vida útil do mesmo. Hoje nós vamos executar algumas operações de manutenção preventiva no Fiat Palio ano 2009-2010 1.0, equipado com ar-condicionado, direção hidráulica, alimentação flex. O sistema de injeção é o IAW-4DF-PH. Dentro dos procedimentos de manutenção preventiva, além da troca do óleo e do filtro dentro dos períodos recomendados pelo fabricante, é muito importante fazer periodicamente uma revisão do sistema de alimentação e ignição do motor. Esses sistemas estão ligados diretamente na economia de combustível, dirigibilidade do veículo e emissão de poluentes. Antes de iniciarmos os procedimentos de verificação do sistema, é muito importante que nós revisemos todos os sensores e atuadores presentes no sistema. Coletor de admissão. Injetores e distribuidor de combustível. Corpo de borboletas motorizado. Sensor de fase. Sensor de rotação. Sensor de pressão de óleo do motor. Sensor de temperatura. Sensor de detonação. Bobina de ignição. Quando se fala em verificação de sistema de injeção eletrônica, logo vem à mente o uso do scanner. Realmente, o scanner é uma ferramenta imprescindível para a realização de diagnósticos. No entanto, o mecânico não pode desprezar os outros sistemas existentes no motor. Por exemplo, o sistema secundário de ignição, grande causador de problemas, principalmente no que diz respeito à dirigibilidade e emissão de poluentes. Um outro aspecto que deve ser obrigatoriamente verificado: pressão e vazão do combustível que alimenta o motor. De nada adianta um sistema eletrônico estar funcionando corretamente se a pressão e a vazão do combustível não forem aquelas recomendadas pelo fabricante. O filtro de ar e o filtro de combustível são igualmente importantes, não podendo ser negligenciados. Outro fator muito importante: tensão da bateria. Sistemas eletrônicos e elétricos dependem de uma bateria bem carregada. De nada adianta o sistema estar funcionando bem se ele não está corretamente alimentado. Tendo sido verificados todos esses pré-requisitos, é hora de conectar o scanner ao veículo e iniciar a verificação do sistema eletrônico. Conecte o scanner na tomada de diagnóstico correspondente. Se você não sabe onde ela está localizada, não se preocupe. Muitos modelos de scanner indicam nas suas telas aonde o cabo de diagnóstico deve ser localizado. Para que o scanner aponte aonde está localizada a tomada de diagnóstico no veículo, é necessário fazer o setup do equipamento em relação ao veículo. Feita a conexão do cabo ao veículo, vira-se a chave de ignição. Em seguida, avança-se para a tela de seleção do sistema a ser diagnosticado. No nosso caso, selecionaremos sistema de gerenciamento eletrônico do motor. Após a seleção do sistema que será verificado, é hora de selecionar as atividades a serem executadas. Estão disponíveis 5 opções de atividades: identificação, memória de avarias, apagar a memória de avarias, leitura de valores reais e teste de atuadores. A identificação corresponde à identificação interna da unidade de comando. A
A memória de avarias corresponde à leitura dos códigos de falha gerados pelo sistema de autodiagnóstico do sistema, que identifica e classifica determinados defeitos de acordo com a programação original e dos sintomas apresentados pelo veículo. A opção apagar memória de avarias deve ser utilizado somente após a correção dos defeitos que provocaram os códigos de falha. A leitura de valores reais permite a visualização online dos parâmetros de funcionamento do motor, tais como leitura de sensores e comportamento dos atuadores. Já o teste de atuadores permite ligar e desligar determinados atuadores do veículo, pré-determinados pela unidade de comando. Com relação aos códigos de falha, é importante notar que existem aqueles que estão ocorrendo no momento do escaneamento do sistema. São aqueles chamados presentes. No entanto, também podem ser encontrados aqueles que ocorreram momentaneamente, mas que não estão ocorrendo no momento do escaneamento. São chamados defeitos não presentes. No entanto, ambos devem ser investigados antes de se utilizar o comando apagar memória de avarias. A leitura de valores reais dos parâmetros de funcionamento do motor é provavelmente a informação mais importante que se pode se obter de um scanner. Você tem as informações em tempo real dos valores dos sensores informados à unidade de comando, assim como os parâmetros de funcionamento de comando para os atuadores. Nesse ponto, vale a pena ser comentado que cada equipamento possui uma configuração diferente. Muitos equipamentos permitem uma leitura simultânea de infinitos valores. No nosso caso, o equipamento que nós estamos utilizando permite a visualização simultânea de apenas 8 parâmetros por cada tela. Para facilitar a sua compreensão, nós fizemos uma seleção prévia de alguns valores que são considerados os mais importantes na execução de um diagnóstico de sistema de injeção eletrônica. São eles: tensão de alimentação da unidade de comando, rotação do motor, temperatura do líquido de arrefecimento, temperatura do ar aspirado, pressão do coletor de admissão, ângulo de abertura da borboleta de aceleração, massa de ar efetivamente admitida e tempo de injeção. Vale a pena ser comentado que no caso específico desse sistema de injeção eletrônica, a massa de ar admitida é um valor calculado e não medido. Amigo mecânico, um detalhe muito importante com relação aos parâmetros de funcionamento. Você deve compará-los sempre que possível aos limites fornecidos pelo fabricante. Via de regra, essas informações constam do manual de reparos do veículo. Agora, se não houverem limites para comparação, deve-se utilizar o bom senso na hora da análise. Por exemplo, um motor que já se encontra aquecido em funcionamento há algum tempo não pode apresentar uma temperatura de líquido de arrefecimento negativa. Um outro recurso importante disponibilizado pelo scanner é o teste de atuadores, que permite o acionamento de alguns atuadores previstos pelo sistema de injeção por meio do scanner. Como exemplo, podemos citar a bomba de injeção de combustível, a lâmpada de advertência do painel, eletroventiladores, bicos injetores e uma série de outros previstos na programação da unidade de comando. Nesse ponto, fica aqui uma dica. Se durante o acionamento de um atuador via scanner o mesmo não operar, verifique, em primeiro lugar, o componente. Em segundo, verifique o chicote elétrico, pois o sinal de comando pode estar saindo da unidade de comando e não chegando ao atuador. Bom, amigo mecânico, espero que esse programa tenha sido de grande utilidade, melhorando cada vez mais o seu desempenho dentro da sua oficina. Conte sempre conosco para aprimorar os seus serviços. Até a próxima!